E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres e galera, eu tô trazendo aqui pra vocês mais um vídeo de Jersey Vol. E dessa vez aqui com o Zangyun. Tendo essa skin muito linda, essa skin epic dele. Cara, tá muito bonita mesmo, vale muito a pena. Então, bora lá, vamos ver como é que vai sair aqui com essa build. Como é que vamos sair neste vídeo? Jogar. Cara, dá pra gente tentar arriscar aqui, mano. Fall back. Boa, roubamos vaza. Conseguimos roubar o buff deles. Muito bom. My loyalty is unwavering. An ally has been slain. Fall back. Pegar aqui. Tem que farmar, cara. Tem que farmar. Não farmar só nos mínimos, mas farmar na jungle. Que ajuda muito. Boa. Eu também morri, mas... Ah, se ela morrer, morreu. Meu Deus do céu. Meu Deus. Por muito pouco. Mas agora eu vou lá matar ela. Não vou alcançar. Vou farmar então. Habilidade, tio. Cara, apertei 5 coisas na habilidade, ela não usou, mano. A primeira habilidade aqui, que é isso, cara? Que sacanagem é essa, mano? Mas enfim, conseguimos levar um e a Fedra levou a outra, então foi bom pra nós. Mesmo tendo morrido, né? Não... Isso, pensei que eu ia levar o buff. As your majesty commands. Our tower. Killing spree. Tuck enemies. Lunaria. Recoba que ele tem ulti. Pode ficar muito esperto, sem que ele tem ulti. Ou explode ele ou... Dá pra ficar brincando enquanto ele ulti. Pensei que a Lapina tava aqui. No words, only weapons. Nossa, matei o bicho no ar, malucão. Our hero has been killed. Ela não me matou porque ela não quis, velho. Lapina não me matou porque não soube jogar, porque só podia ter me matado de boas. Cara, matei o bicho no ar, velho. Que foi isso? Has been killed. Your team has destroyed a fort. Your fort has been destroyed. Our hero
Acho que ela tava pegando o buff aqui, cara. Já era o buffzinho. Oh, WhatsApp chato, mano. Meu Deus. Peace only comes with a wise ruler. An enemy has been slain. Boa. Destroyed a fort. Vamos ler passe. Já que a gente tá aqui. Acho que a gente não tá com daninho, não. Beleza. Mas aqui a gente pode vir. Comigo não tem essa, Lapininha. Oh, o bicho foi em mim, mano. Que isso, doido? Beleza. Nossa, tem dois ali, mano. Tem dois, ajuda. Boa, levamos mais um. Boa, morreu. Prepare for team fight. Ah, gente. Lapina. No one can defeat me. Boa. Boa demais. Let's kill the dragon. Let's punch a few holes in your torso. Olha o bicho roubando minha kill, maluco. Fall back. Peace only comes with a wise ruler. Attack. Yes. Não teve como agora, né? Vou até intimar os caras agora. An ally has been slain. Shut down. Vem o time todo malandro. Com três. Morreu. Attack enemy tower. I can turn back an entire army with just one look. Esqueceram de mim, velho. My descendants will honor me with dignity and loyalty. Your team has destroyed a fort. Hehe. Okay.
Your team has destroyed a fort. A Lunara, a Lunara. Mega kill. Vá, mano. Não dá pra fazer isso. Deixa ela, vai. Não vou atrás dela, não vou perder meu tempo. Ela vazou. Não vai adiantar nada. Nossa, errei a última. Boa, já era aqui. Vamos limpar esses minions aqui. Beleza, agora só da GG grande. Boa. Beleza, galera, vamos pra build aí e não vamos perder muito tempo, beleza? Vou cortar o vídeo aqui. Fui. Beleza, galera, a build é bem simples, tá bom? Nada de... E é o seguinte, galera, eu coloquei botas... essa build aqui... Vou focar bastante em ter dano, óbvio, e... Mas também tankar bem, entendeu? Vocês podem ver que eu tava com bastante dano ali. Porém também tava tankando muito. E vocês vão ver que o único item que eu tenho de mais dano é o canhão divino, beleza? O resto é bem tanque mesmo, isso que a gente nem chegou a ter tudo. Mas enfim, vamos começar pela build aí, beleza? Bota as guardiãs, que dá armadura aí e mais 80% de velocidade de movimento e cancela aí 70% de chance de bloquear dano, beleza? Isso comba com a passiva dele, que se ele bloqueia, quando ataca todos os inimigos em geral de alcance, atordoa-os por um segundo. Cada esquiva bem sucedida concede 15% de dano adicional ao contra-ataque com limite de 4 acúmulos, 60%, beleza? Ou seja, então isso aqui ajuda ele naquela passiva ali para contra-atacar com mais força. Então é muito bom isso. Você entendeu o resto? Aí, que é grande acrescentar dano, dá velocidade de ataque, é muito bom, e também dá 20% aí de roubo de vida física, além de acrescentar mais vida e atributos. O terceiro item eu coloquei o canhão divino, que dá aqueles que dano bruto, né, 100 de dano, concede a cada ataque 20% de chance de causar dano crítico, e dano crítico aumentar em 250%, que é muito bom. Quarto item, eu coloquei armadura imperial aí, 90 de armadura, 35 de velocidade de ataque, aumenta a armadura em 30 aí para os aliados e tal, num raio de 1200, e reduz a armadura dos inimigos em 30 também, é muito bom, tá bom? E aumenta a velocidade de ataque em 15 para todos os aliados no próximo e um raio de 1200 também. Quinto item, martelo do juízo aí, que dá mais 10 para todos os atributos, mais 70 de armadura, mais 300 de mana, que é muito bom para ele, e aí o tempo de espera de habilidade é reduzido em 15%, que é muito bom para ele também. Bom, fora isso, os alvos são atingidos aí por um raio, causa dano aí base adicional de 125%, reduzindo a velocidade de movimento do alvo e dos inimigos próximos de 130% no raio de 300 durante 2 segundos. Então é muito bom, um item comba com outro, ele fica muito forte, reduz a armadura, reduz a velocidade de movimento, dá dano adicional porque ele esquiva. Cara, o bicho fica muito monstrão, velho, beleza? E o último item, coração de titã, que acrescenta mais 300 de vida, mais 35 de força e recupera 2.5% de vida máxima. Era tanque ali, tá? Eu era um off-tank, bem dizer, mas eu tava com muito dano. Tanto é que foi um dos que mais matei na partida. Então valeu muito a pena, foi muito bom. Recupera 2.5% de vida máximo por segundo. Caso sofra dano, um herói inimigo, estabilidade de rede desativada por 3 segundos. Para herói corpo a corpo. Muito bom, vale muito a pena usar esse item aqui. Ele é muito bom mesmo pra dar vida e subir tua vida enquanto tá fugindo de alguém. E é isso, galera. Essa é a build bem simples, bem prática. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, peço que vocês apequem esse like, que ajuda muito o canal, fortalece muito. Deixe nos comentários a questão de conteúdo, feedback de vocês. E é isso, galera. Se inscreve se você não é inscrito. Ativa o sininho pra não perder nenhuma novidade do canal. E compartilha com seus amigos aí nos grupos esse vídeo aí, pra eles conhecerem meu canal também, beleza? Ajuda muito, fortalece muito. Obrigadão de coração por quem tá se inscrevendo. Estamos chegando aí a quase 600 inscritos. E muito obrigado a todos, cara. Muito obrigado mesmo, de coração. E é isso, galera. Obrigadão mesmo. Tamo junto. O próximo vídeo é nóis. E falou!